blog? Ah, mas claro, claro. Se eu faço o meu blog. Então, gente, já tô indo no táxi, vou pro CB Móvel. Aqui passei horas naquele hospital. Assim, deixei minha mãe em casa. Queria pegar ônibus, mas já não tenho forças, por isso peguei táxi e vou pro CV Móvel, né? Sede de CV Móvel para comprar novo cartão, assim, e para fazer internet para minha mãe também, porque agora que ela está mais em casa, mais descansando, precisa assistir, ficar mais conectada, ligar para alguém, porque é complicado, já 4 dias. 4 dias estamos quase sem internet. Hoje é dia lindo. Oh, esqueci meu relógio. Já é mais pra tarde. Lajinha. Hoje o CV Móvel está fechado. Não pode ir para um shopping onde pode pôr. Ah, está fechado por quê? Hoje é feriado. Ah. Hoje é 20 de janeiro. Aqui fica feira feriado. Ah, eu não sabia. E não dá para comprar chip para usar? Não, dá para comprar cartão. Aham. Sim. Ou dá para recarregar. E recarregar e comprar chip? Sim, sim. Só que eu pensava que dá para ativar, eu devo que ativar na CV Móvel? Não, pode ativar na CV Móvel, até as pessoas que fazem a operação no shopping, pode? Aham. E que feriado é hoje? Hoje é 20 de janeiro. 20 de janeiro. É só aqui? É em Cabo Verde. Tudo Cabo Verde. Ah, e que dia, que significa esse? É dia da morte de um herói, Amílcar Cabral. Ah! Não sei se eu fui falar. Ah, eu sei, sei. Que todo mundo, não sabia que é feriado, mas eu sei que na internet todo mundo fala, é 20 de janeiro. É dia da morte de Amílcar Cabral. Ah, ele era, sim, estava lutando para a independência. Guiné-Bissau, Cabo Verde. Aham. Hoje está fechado. Fechado. No shopping. Aham. Cheiro. Está tudo fechado. Eu pensei porque tem tanta gente na praia, na rua. É de mim. Feriado. Sábado também é feriado aqui. Dia 22 é feriado aqui. Ah. É dia de São Vicente, desta ilha. Ah. A descoberta desta ilha. Ah. 22 de janeiro, descoberta de São Vicente. São Vicente. Quando ainda aqui nesse canto, eu falo para os meus espectadores, quando estou indo aqui nesse canto e ficando mal, porque primeira vez eu encontrei aqui um rapaz que quebrou meu coração, mesmo naquela Praça da Estrela, no posto de combustível.
igual em qualquer país, tem muitos carros juntos.